Olá, meus amigos. Eu vou subir o meu drone, mas eu vou fazer um voo bem rápido dessa vez, porque há muitas pessoas aqui na praia. Eu vou direcionar mais para o lado dos barquinhos à vela. Essa jangadinha que estão ali na frente, elas levaram pessoas para mergulhar. E esse cidadão aqui à esquerda está indo lá para a frente para ficar num barquinho. Ali na frente que não tem ninguém, aquele que está com todo azul balançando ao vento, bem quase no centro, à direita aí, ó. Ele já foi lá uma vez, voltou e deve estar indo novamente. E aí o pessoal se preparando para mergulhar nessas piscinas que estão aí. O pessoal faz mergulho. Tem a hora certa, depois não dá mais, logicamente. O pessoal se preparando para isso. Essas jangadinhas aí a gente aluga e eles trazem aqui, coloca uma âncora, solta uma âncora na água lá e fica dando apoio para os mergulhadores. Aquele ali amarelinho, ele chegou aí, ficou ali e agora ele vai encostar no outro barco lá onde ele trouxe o pessoal. Ele tá puxando a âncora ali, ó, com aquela corda que vocês estão vendo à esquerda aí. E aí já tem gente mergulhando, tá vendo? O pessoal falou que tem um local aí que tem uma caverna. E eles vêm mergulhar nesse lugar aí que vocês estão vendo aí. O pessoal não estão muito acostumado com gente espionando eles. Espero que não dê problema. Também é possível alugar lanchas e, como o pessoal já sabe, os bugs. Eles alugam por um tempo, não sei qual é o valor. As lanchas estão mais ou menos na faixa de R$ 900. Faz um pacote, vão algumas pessoas. 900, 950, essa é a base. Às vezes um pouco mais, um pouco menos. Aí dá um passeio muito bom, porque vai longe, né? Vai muito mais do que esses barquinhos que estão aqui perto. A visão do mar aqui é muito bonito, gente. Muito bonito mesmo. Daqui a pouco começa a subir a maré, aí o pessoal já volta. Pega todo esse pessoal que tá mergulhando, coloca esse barquinho à vela amarela aí e leva de volta. Já vou retornando. Se bem que eu tenho meu drone homologado, mas eu estava fazendo um voo e veio uma mensagem para mim. E eu li a mensagem e já fiquei esperto. Agora eu subi, a mensagem não apareceu. É porque como eu não estou sobre as pessoas, então eles não me deram nenhuma observação. Pessoal chegando, já começando a abrir os guarda-sóis, pessoal se posicionando e o calor daquele jeito. Agora eu vou encostar o drone aqui, baixar o drone. Um voo rápido, viu, gente? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixem o like de vocês, se inscreva, compartilhe, comente. Ajude o canal do Cícero e da Madalena. Até a próxima. Um abraço a todos.